Rita Marie, Brazil, under the direction of Patricia Araújo. Please welcome to the Marketplace stage, the Patricia Araújo Studio de Dança. She walks to the sea.
close to my bitch. Deixa you, mas e fale, deixa falar, meu pacal tem tempo, não tô fazendo nada, você também? Pra onde eu vou, assim, mas close to my bitch. O corpo não dança, quem dança é a alma. Por isso que a dança encanta, por isso que a dança acalma. Alma não tem cor, não tem defeito e nem idade. Alma nunca descansa. Brasil, mostra sua alma. Brasil, mostra sua dança. Brasil, Brasil, Brasil.
beat it like a sauna. Penetrating through your body armor. Rhythmically we massage ya. With hip hop mix up for samba. With a samba. So yes, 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 yo. You know we never stop, we never rest, yo. The black of music keep it only fresh, yo. And we won't stop until we get ya. Till we get ya, say it. Just so I can reach to the world.
thank you for joining us for this very special guest performance.